Então, pessoal, tá aí ó, o resultado final da placa de circuito impresso do nosso Unispy. Esse é o resultado aí da usinagem da minha CNC. A placa ficou legal, né? Isso aí, pessoal. Chique, né? Beleza.
Bom, pessoal, então tá aí, ó. Soldagem finalizada do ACS 712, que é esse componente aí responsável pela leitura da corrente que atravessa o circuito. Então, coleta de dados referente à corrente elétrica é obtida através dele. Então, é um SMD, né? Então, a soldagem dele ficou, neste caso em específico, embaixo da placa, que eu acabei optando por não fazer com uma placa dupla face. Então, esse é o único componente que ficou por baixo. Os demais componentes estão aí sobre a placa. E aqui ficou embaixo. Então tá aí o nosso amiguinho soldado já. Completo.